todos, sejam muito bem-vindos ao canal 61 Coelhinhos. Hoje vamos falar sobre desparasitação nos vossos coelhinhos, como aplicar em casa, como desparasitar em casa o vosso coelho. Muito importante de referir que é sempre essencial vocês levarem ao veterinário. Apesar de tudo, é possível sim fazer a desparasitação em casa. E hoje vou-vos mostrar como é que é feito de forma segura, simples e prática. Somos a família 61 Coelhinhos. Somos recém-designers e amantes de coelhos e partilhamos a nossa história enquanto criadores responsáveis. Partilhamos o nosso amor pela jardinagem com o desejo de nos tornarmos autossustentáveis na nossa terra. Reciclamos e reutilizamos, poupando ao máximo para a proteção do meio ambiente. Confira dicas criativas aqui no nosso canal e também no link das nossas redes sociais em baixo. Bom, para quem não sabe, coelhinhos precisam sim de ser desparasitados e a desparasitação nada mais é do que evitar, prevenir de que eles apanhem parasitas. Sejam eles pulgas, carraças, mosquitos, até ácaros. E estes parasitas são muito comuns em coelhos. Eles têm pelo muito, muito denso e é perfeito e quentinho para este tipo de parasitas e muito difícil de eliminar se vocês não tiverem cuidado e não desparasitarem devidamente. É essencial desparasitar, especialmente em épocas de calor, que é épocas que estes parasitas estão mais ativos, que estão mais presentes. Especialmente também desparasitar se vocês têm outros animais, seja cães, gatos ou outro animal qualquer que seja peludo e possa também apanhar este tipo de parasitas. Essencial desparasitar todos os animais da casa sempre que vocês desparasitarem os vossos coelhos. Não só desparasitar só um dos animais, porque não vai adiantar muito se o outro também tiver pulgas, vai então passar para todos. É importante também então desparasitarem se vocês costumam levar os vossos coelhinhos à rua ou se vocês deixam o vosso coelho estar no exterior. Portanto, se o vosso coelhinho tem algum tipo de contacto com a natureza ou com outros animais, é essencial vocês desparasitarem e, como eu já referi, é essencial então ser nas épocas de calor. Primavera, verão e outono costumam ser as épocas que estes parasitas estão mais ativos, especialmente no verão. Vocês devem fazer a desparasitação de 3 em 3 meses. No entanto, nos meses de inverno não é costume, não é habitual haver este tipo de parasitas. A desparasitação serve tanto para prevenir como para eliminar os parasitas, caso eles já tenham com pulguinhas ou ácaros ou algum tipo de parasita. Há certos desparasitantes externos que também funcionam como desparasitante interno. Sim, existe interno. Não é necessariamente administrado via oral, é externo mesmo com uma pipeta. E vai funcionar tanto para o exterior como para o interior. Sim, os coelhos também podem apanhar parasitas no interior. E existe desparasitante próprio para o interior, mas também existe desparasitantes que funcionam com as duas vertentes e não é necessariamente só via oral que ele vai desparasitar interiormente. Há desparasitantes que são aplicados no exterior que funcionam das duas formas. Aqui em Portugal estamos nos meses de verão, felizmente eu adoro o verão e com o verão vem então este tipo de parasitas, muito comum, totalmente normal e até quer dizer que o vosso coelhinho é saudável o facto dele apanhar este tipo de parasitas, caso contrário os parasitas não iam querer estar num animal que não é saudável. Apesar de tudo, não é um mau presságio eles terem os tais parasitas e vocês não têm que ter vergonha de dizer que o vosso coelho está com pulgas ou assim, porque é perfeitamente normal, totalmente natural para os animais. Vocês devem então ter este cuidado e esta higiene com o vosso coelho e realmente aplicar o desparasitante. Caso vocês ignorem o facto dele ter pulgas, por exemplo, vai acontecer vários problemas. O coelho pode ter anemia porque está carregadinho de pulgas, elas estão a sugar o sangue e pode ser muito perigoso. O coelho pode começar a ficar com peladas, pode começar a coçar-se muito, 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 especialmente nas orelhas ou na zona da carinha, começar a ter peladas, começar a formar casquinhas e feridas de tanto coçar e é um sofrimento para o coelhinho, coitadinho, ele estar cheio de pulgas ou bastante em sofrimento, portanto não devemos deixá-lo ter estes parasitas. Eu estou a falar só mesmo de pulgas, mas existem outros parasitas que são muito perigosos, seja os mosquitos. Picadas de mosquitos é muito perigoso porque podem transmitir doenças. Doenças essas como, por exemplo, a mixomatose é uma das doenças mais virais nos coelhos e pode ser passada através de parasitas como os mosquitos e as moscas, as picadas.
e dessa forma o vosso coelhinho pode realmente estar em grande perigo, portanto desparasitar é essencial. Carraças também, os coelhos podem apanhar carraças. Os coelhos são dos animais que mais apanham ácaros, eu vejo muita gente desse lado que manda fotografias dos vossos coelhinhos que estão com ácaros. Acho que já vos convenci de que realmente é necessário desparasitar. Portanto, se é a vossa primeira vez que vocês estão em contacto com um desparasitante, que vocês nunca desparasitaram o vosso coelhinho e não fazem rigorosamente a menor ideia de como funciona ou como vocês devem agir, eu aconselho a levarem ao veterinário, porque ao levarem ao veterinário pela primeira vez vocês vão poder ver o veterinário aplicar. Ele vai ensinar-vos como é que é a forma correta, quais são os tipos de desparasitantes que são bons e os que são maus. Muita atenção em certas marcas, em certos tipos de desparasitante para gato e cão que não podem ser aplicadas aos coelhos porque é extremamente tóxico e inclusive diz no folheto em letras bem grandes e gordas a dizer não aplicar em coelhos porque vai levar à morte do coelho por ser extremamente tóxico. Portanto, desparasitante de outros animais não serve para coelhos, excluindo aqueles que disserem que são bons ou que o vosso veterinário vos indica. No meu caso, por exemplo, eu uso o Stronghold, vou mostrar aqui mais para frente neste vídeo eu a aplicar, e o Stronghold é direcionado para cães, no caso deste, e ele pode ser aplicado para coelhos também. Foi recomendado e receitado pela minha veterinária e eu sempre apliquei este desparasitante para os meus coelhos, nunca houve tipo de problemas, e mesmo no folheto informativo não fala nada relativamente a coelhos, mas normalmente quando os desparasitantes são realmente tóxicos para coelhos, normalmente diz no folheto. Ainda assim, é essencial vocês verificarem na vossa farmácia, por exemplo, porque é um desparasitante que vocês podem comprar na farmácia, e vocês perguntam ao farmacêutico se pode ser aplicado em coelhos. Normalmente, eles não sabem bem, só sabem para cães e gatos, portanto, o essencial mesmo é vocês terem uma consulta no veterinário e o vosso veterinário vai tanto ensinar-vos a aplicar, como também ensinar-vos qual tipos de desparasitantes são bons e quais é que são tóxicos. Portanto, muito cuidado quando vocês mexem neste tipo de medicamentos, este tipo de desparasitantes, porque pode realmente levar à morte o vosso coelhinho se vocês não tiverem o cuidado devido. Algo muito importante também para ter em atenção é que existem várias dosagens destes parasitantes, existe vários pesos de animais. Normalmente existe para cães, gatos, grande porte e também existe para animais mais pequenos. E no caso o vosso coelho, vamos imaginar que tem entre 1 kg a 1,5 kg, vocês não podem propriamente pôr um desparasitante que seja equivalente para 3 kg, vamos pôr assim, porque vai ser uma dosagem muito grande e provavelmente pode ter riscos, pode ter realmente problemas no coelho, tanto problemas de pele como até mesmo levar à morte do coelhinho. Portanto, muito cuidado com as dosagens, leiam no folheto informativo, lá diz tudo explicativo, e também no vosso farmacêutico vocês podem perguntar, ou melhor ainda, perguntem ao vosso veterinário, porque ele vai pesar o vosso coelhinho e vai dizer especificamente qual desparasitante e qual a dosagem que é adequada para o vosso coelho. Sem mais demoras então, vou-vos mostrar como é que é aplicado o desparasitante, qual é o desparasitante que eu uso e como é que funciona. Este é então o desparasitante que vocês podem dar aos vossos coelhinhos. Existem outras marcas que vocês podem dar e outras marcas que não podem dar. A maior parte das marcas para gatos ou cães não são boas para coelhos, por isso tenham atenção. No folheto informativo tem lá a dizer que é tóxico para os coelhos e que pode causar a morte deles. Por isso a maior parte não é boa para dar, mas sei que a Stronghold é uma boa marca. Não sou patrocinada pela marca, quem me dera, mas é que a minha veterinária aconselha aos meus coelhinhos, sempre dei a Stronghold, nunca teve problemas e é muito boa marca e vai resultar para os vossos coelhinhos. Como já referi, existem marcas que até são específicas para coelhos, mas em farmácias não é muito comum venderem. Se vocês encontrarem, podem sempre usar essas. Qualquer dúvida, contactem o veterinário de exóticos da vossa cidade, podem até ligar e ele vai-vos dar essa informação. Vou então mostrar-vos como é que tem aqui dentro. Vocês abrem e tem logo uma explicaçãozinha aqui. E isto é basicamente como vocês têm que aplicar o produto. Ele vem numa pipeta, vocês abrem e depois é só aplicar na zona do cachaço. Aqui dentro vem então as pipetas, que são estas. Vem com 3 neste caso, mas se não me engano também vendem apenas uma individual.
e vem também com estes stickers. Isto aqui serve para vocês porem no boletim de vacinas do vosso coelho para poderem seguir os dias que já colocaram e ir vendo. No caso então desta embalagem, são pipetas de 30 mg, que dá para animais entre 2,5 kg a 5 kg. No meu caso, como vocês já sabem, eu tenho mini coelhos. Eles são entre 1 kg a 1,5 kg, logo eu não vou dar uma pipeta inteira, dou apenas metade da dose para cada coelhinho e desta forma garanto que estou a dar direitinho para cada um. Também vem então um folheto informativo, se vocês têm dúvidas, se quiserem ver contraindicações, está tudo indicado aqui, como vocês aplicam. Portanto, se vocês tiverem dúvidas, é só então lerem. Eu já li isto tudo e como é um medicamento receitado pela minha veterinária, eu confio plenamente nela. Por isso, isto é o que vem então dentro da caixinha do desparasitante. Tenho aqui então o boletim de vacinas da minha Alice. Vou colocar a etiqueta para ter registado a última vez que eu lhes dei as pipetas. Portanto, chego aqui, é só tirar a etiqueta que vem com o produto e é só colocar então aqui e meto a data neste lado para me lembrar que coloquei hoje o desparasitante. Para a aplicação então é só abrir assim cuidadosamente, abrimos aqui assim. E vem assim, uma pipetazinha, é só abrir assim desta forma. É só pressionar, porque ele tem aqui uma pecinha que vai furar para ele abrir. Portanto, furamos. Assim. E abre. E fica assim. E pomos apenas metade, no meu caso eu vou pôr metade porque a marota pesa 1,5 kg. E aplicamos perto das orelhas, que é para eles não conseguirem vir aqui, e passamos mesmo junto da pele. Pronto, já apliquei metade. Aplicar bem junto das orelhas, bem perto da pele. E está aplicado. Se vocês tiverem dúvidas, já sabem, é só comentar aqui em baixo, eu respondo a quase todos os comentários. Sigam nas redes sociais que estão a passar aqui na tela, eu comunico muito por lá, podem mandar fotografias, vídeos, podem tagar nos stories, @101coelhinhos. Eu comunico mesmo muito por lá pela página do Instagram, por isso sigam. Não se esqueçam também de deixar o vosso like neste vídeo, é uma forma gratuita de vocês apoiarem aqui o canal, completamente gratuito, não vos vai acontecer rigorosamente nada, só vai fazer com que a nossa família cresça cada vez mais, por isso, se vocês querem apoiar o canal, deixem o vosso like. E este foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado e vemos nos próximos vídeos.